Atleta. Mesa. Vitor Alves. Mesa. E o Edson Alves. Luta aí. Preparado para o próximo combate. Colocar o equipamento. Raíssa, Denise. A outra, Gabi. Sente, passa na frente, tá muito tomando mais. Atleta Edson Alves. Apresentando o tratamento. Lutem!
categoria acima de 98 quilos. O atleta vencedor por decisão unânime, Gustavo, por